gente, tudo bem? Estamos aqui, naquele projeto Semente do Cosmo, e hoje nós vamos falar sobre o caminho para a evolução. Aquele que procura o caminho do bem, observa suas ações, procurando corrigir seus erros e se esforçando em ser melhor a cada dia. Compreende que está encarnado para evoluir e que o que está passando hoje é resultado do que fez ontem, nessa vida ou em vidas passadas. Tem melhor aceitação quando se vê diante de uma dificuldade que surge em seu caminho. Não se desespera e não se revolta, porque tem ciência que o futuro está sendo construído de acordo com suas ações no presente. É assim a lei do universo. Cada um recebe de acordo com suas obras. Reconhecer suas sombras e trabalhar para dissipá-las, esse é o caminho para a evolução do espírito. A gente agradece os amigos do Cosmo, a você por essa oportunidade. Namastê, até a próxima. Tchau, minha gente.